Eu tenho sido questionado muito nas redes sociais com relação à qualidade das próteses de silicone. Eu falo todos os dias que existem 50 marcas de próteses de silicone comercializadas aqui. E todas as próteses, para ser comercializadas no Brasil hoje, tem que ser aprovada pela Anvisa. E a Anvisa está super rigorosa no controle de qualidade. Você pode usar qualquer uma das 50 marcas, vai estar usando uma prótese de altíssima qualidade e todas com certificado de garantia vitalícia para o resto da vida. Se você não quiser trocar, você não precisa trocar nunca mais. É, basta fazer um controle anual. Ah, mas é porque dizem que tem que trocar de 10 em 10 anos, de 5 em 5 anos. O fabricante te dá um documento, um certificado de garantia vitalícia. Basicamente, com relação às formas das próteses, só existem três tipos de prótese, que seria a prótese redonda, de perfil baixo, a prótese redonda de perfil alto e a prótese anatômica, que o pessoal chama de gota, pera, cônica. A prótese redonda de perfil baixo, ela aumenta a base da mama, projeta menos. A prótese redonda de perfil alto, ela é menor na base, porém ela projeta mais a mama. A prótese de perfil anatômico, eles criaram essa prótese com a intenção de ter ter uma maior naturalidade da mama. Porém, todas as cirurgias hoje, independente da prótese que você for utilizar, deixam as mamas super naturais. Por que que inventaram a prótese anatômica? Eles falam que a mama da menina ela é reta e depois ela dá essa voltinha. Então, eles inventaram essa prótese. É uma prótese reta e depois ela dá essa voltinha, onde o polo superior projeta menos e o polo inferior projeta mais. Um dos fatores dela não ser uma prótese tão utilizada é porque geralmente a menina, quando vai colocar uma prótese de silicone, ela quer ter um colo mais proeminente. E as próteses redondas oferecem esse colo mais do que as próteses anatômicas. Mas um dos fatores que não dela não ser tão aconselhada pelos cirurgiões é porque esse polo inferior mais fino sempre tem que ficar apontando para cima. Estava acontecendo com o tempo, 1 ano, 2 anos, 10 anos, da prótese poder dar uma rodadinha e a menina ter que fazer um novo procedimento para reposicionar a prótese. Então, a grande maioria das próteses utilizadas no mundo é a prótese redonda de perfil alto, que projeta mais a mama. Em alguns casos específicos, vai usar uma prótese de perfil baixo. E, por opção do cirurgião, pode-se usar a prótese anatômica, ou cônica, ou pera, ou gota, que são nomes que são dados para essa prótese anatômica. Mas o mais importante que eu repito nos vídeos que eu tenho feito é que o mais importante é que você tem que confiar no seu médico. E conversar bastante com ele para juntos decidirem qual vai ser a melhor prótese no seu caso. Então é isso aí. Mais uma vez, obrigado.